Catarina, Jerónimo, eu acho que há algum clima de desconfiança na coligação. Eu já falei com o presidente e o presidente disse-me que está de acordo comigo. E além disso, tem-me 4 beijinhos e um chico coração. Estão a ver, totalmente desigual. Nós no PCP, o presidente da República, dá-nos 2 beijinhos e um aperto de mão. Não é justo, primeiro-ministro. Bom, sempre que o Bloco vai a Belém, leva com 15 beijocas. E se levarmos a Marisa connosco, o número aumenta para 45. Estou só a dizer. Há trovoada na coligação, há trovoada na maioria. Ai, é uma emergência política, não me diga, socorro! Não, socorro! Tanto nós no PCP gritamos: catástrofe! Catástrofe! Ei, calma! Então, beijão! O que é que vem a ser isto, ah? Sou do PQ dos Chapadores Bombeiros, estou de serviço às emergências políticas. Vocês os três, andou à minha frente, numa filinha ordenada por ideologia política, da esquerda ao centrão. Andorem! Neste caso, eu vou em primeiro lugar, porque eu sou esquerda. Mas afinal, eu sou esquerda. Tanto qual em primeiro lugar? Parem de rodas dentadas! Nós no PCP somos mais à esquerda que a esquerda de contrafação do Bloco! Tenha calma! Mas ao mesmo tempo, despache-se. Ainda tenho hoje, eu tenho um monte de serviço, eu tenho que ir fazer outro piquete, mas logo, para quando o Passos Coelho for convidar a estátua de Dom José a candidato do PSD de Lisboa, hein? Bombeira eleitora, diz-me pois, bem. Um esclarecimento, por favor. Isto foi o quê? Foi uma inundação? Um incêndio? Foi o diabo que andava sempre a falar o Passos Coelho que apareceu por aí? Quem é que a chamou aqui? O Sr. Presidente da República ainda me deu um abraço e uma belinha. Atenção, a Proteção Civil está toda mobilizada para qualquer sinistro que possa destabilizar a maioria. Faça-me entenderem? Sim, tanto sinistro, tanto deve ser a Mariana Mortágua, portanto, é o que nós achamos no PCP. Pois nós, no Bloco, achamos que deve ser a sinistra Luísa Apolónia ou o sinistro Carlos Santos Silva. Via uma coisa assim desde a crise do irrevogável, aquele do Paulo Portas. Bem, foi de tal maneira que a gente tivemos que levar um caminhão cisterna e dar umas mangaradas naquela malta toda para lhes arrefecer a marinha. Senhora bombeira eleitora. Sou primeiro-ministro. Se não se importasse, saia calma e ordeiramente, não vá estar aí algum dos nossos credores ainda nos sobem os juros da dívida. Este, primeiro-ministro, nós no PCP achamos que devia ter discutido connosco a TSU, a Carris, o Gonçalo Guedes. Nós soubemos pelas notícias nos telejornais e foi assim que o couve tronchuda virou nabo. Oi! A propósito de tronchuda, vou-me embora. Vou-me embora, que eu ainda tenho hoje outro piquete na Feira de Gado da Concertação Social. Bom, vou andando, muito juizinho, se não vem cá outra vez, não me aumentem os impostos, está bem? Aumentarem-se, mas com muita calma, se não trago o carro cisterna e o caminhão também. Esse primeiro-ministro, está a ver? Portanto, o alarme social, portanto, anda alarmado. Oi, senhor primeiro-ministro. Nós, no Bloco, queremos um primeiro-ministro transexual. Catarina, eu agora não tenho agenda para fazer uma operação de mudança de sexo.